Primeiro, eu pediria que a gente deixasse as perguntas para fazer depois da minha fala. Eu sei que vai ter muita coisa para complementar. Outra coisa é que hoje é a primeira apresentação, é quase que é uma introdução mesmo, mas é quase que uma maneira de eu organizar mais ou menos o meu pensamento em relação ao que vai ser feito aí. Outro assunto que eu acho muito relevante é o seguinte: eu fazia parte de um cartel, e isso é uma coisa que eu sempre reclamei na escola, porque eu achava que as produções de cartel não entravam diretamente na transmissão, nas transmissões da escola. Eu via isso em outras escolas, etc. E eu estava no cartel Desejo do Psicanalista, ou Desejo do Psicanalista, que começou de uma maneira meio atropelada. Eu escolhi três pessoas amorosamente, fiz o convite para que a gente fizesse um cartel sobre psicanálise com crianças. No nosso primeiro encontro das minhas amoras, que não estão aqui hoje, uma delas virou-se, pegou um livro e começou a falar, que foi a Shirley. Não tem problema nenhum falar, que eu não estou reclamando. E ela falou assim: eu queria fazer. Peraí, derrubei um monte de coisa aqui. Sobre o desejo do psicanalista. Esse livro aqui, aí todo mundo: ah, vou fazer, vou fazer, vou fazer. Ih, cortou, né, gente? Helena ficou sem áudio e sem imagem. Travou. Sim. O que eu estava contando era como surgiu esse grupo de trabalho. Enfim, saída. Nem os slides abrem, porque ele é um link. Olha só, sabe a Adriana Castrupe, mulher do Sérgio? Hoje, ela botou lá que ia ter muito problema com rede e conexões. Tomem cuidado, a Patrícia está rindo. Ela falou, ela é taróloga. Bom, enfim, naquele momento, as meninas não aceitaram fazer a dissolução daquele cartel, e sem o cartel ter sido dissolvido, no grupo fórum, uma hora assim, de repente, eu botei lá: estou abrindo um cartel do desejo ou desejo do psicanalista, quem quer entrar? Imediatamente entraram as pessoas que queriam. Quando elas entraram, que eu fui fazer, abrir o grupo no WhatsApp, eu fiquei parada assim, olhando. Eu falei: gente, o que que eu fiz? Eu estou em outro cartel. O que que eu estou querendo com isso? E só para iniciar a nossa conversa sobre o desejo, isso aponta para algo do desejo, porque o desejo, ele não pode ser dito, ele não é colocado em palavras. Eu apenas me surpreendi com a minha própria resposta. Aí, na reunião seguinte, eu falei para elas: olha, eu já tinha dito que eu não queria, eu queria dissolução desse cartel, que não estava dando para mim. E agora eu fiz, quer dizer, eu fiz um movimento que deixa isso muito claro. Então, para a gente começar o desejo, a gente vai seguir por aí. Vou pedir para o Alexandre colocar os slides. E passando à medida que eu for pedindo aí, eu já aviso você, tá, Alexandre? Ok. Bom, Pode então abrir eu aqui? pode. Espera aí. Abriu, está aparecendo primeiro. Aparecendo. Aí só clica em cima para passar para o outro, que é acessou a abertura.
Então, é o grupo de trabalho do desejo, ao desejo. Tem alguém com o microfone aberto? É o meu, será? Vou deixar. Então, é o grupo de trabalho do desejo, ao desejo do psicanalista. Vamos para o slide 1. É só mais ou menos o índice do que eu vou falar hoje, né? Espero que dê tempo. Então, a gente vai começar pelo desejo em Freud, que é o Wunsch. Ah, esse para mim era o slide 2, ainda tinha um anterior aí, mas não tem problema. Deixa aí mesmo. E depois o desejo segundo Lacan, que é a linguagem como marca do desejo, os avanços em relação à teoria freudiana, um pequeno recorte do desejo no sonho de Anna Freud, e o desejo do homem é o desejo do outro, que é uma frase de Lacan. Então, a epígrafe que eu escolhi, ela está no seminário 11, Lacan repete muito essa frase, o desejo do homem é o desejo do outro. Está também no seminário 11, mas o que eu recortei é a seguinte frase do seminário 11. O sacrifício significa que no objeto de nossos desejos tentamos encontrar o testemunho da presença desse outro, grande outro, né? Que eu chamo aqui o Deus obscuro. E ao longo, eu espero, desse grupo de trabalho, a gente vai conseguir perceber melhor o que que Lacan quis dizer quando ele chamou a presença do grande outro, né? A gente busca encontrar o testemunho dessa presença que Lacan chama de Deus obscuro. Por que que o desejo seria um Deus obscuro? Recomendo até que assistam um filme muito antigo, esse obscuro objeto do desejo, porque ele traz assim, em imagens, em acontecimentos ao longo do filme, o que que é esse Deus obscuro, que a gente não pode nomear. Então, agora vamos lá para o Wunsch, o desejo em Freud. Viu? Aí é que está a ordem que está um pouco diferente, que depois da... Pode passar, Alexandre. Então, Freud, uma das coisas que ele diz de cara, assim, inicialmente, é que desejo é movimento. O desejo é um movimento, né? Para Freud, o desejo é um movimento em direção à marca psíquica deixada pela vivência de satisfação primeira que acalmou uma necessidade como a fome no bebê. Isto é, há uma necessidade... E essa necessidade no bebê precisa ser atendida. Quem vem atender é o grande outro, que pode estar encarnado na figura da mãe ou de um cuidador qualquer, principalmente porque hoje em dia os casais gays e lésbicas têm filhos e não há necessidade de ser um homem ou uma mulher. Aquela pessoa que encarna aquele cuidador, que é o grande outro. Então, por meio dessa inscrição que é minêmica, a criança reedita a satisfação por uma via alucinatória evanescente. Essa via alucinatória evanescente, que é algo que não se fixa na criança sobre isso que aconteceu. E há uma constante busca por essa satisfação inicial, que, como fantasia, teria sido uma completude, uma satisfação completa, algo que ficou registrado no psiquismo como isso. E para Freud, esse seria o movimento da realização possível do desejo. Quer dizer, é algo relacionado ao que está inscrito no psiquismo como uma satisfação que foi totalmente satisfeita, como uma necessidade, desculpa, que foi totalmente satisfeita. Agora, desejo e repetição. Esse já foi, é porque eu estou indo aqui, esqueci de pedir.
Eu acho que desejo de repetição está no anterior, então. O anterior? Vê se é. Bom, eu vou seguir aqui, porque tem umas diferenças depois da edição, entendeu? Por isso que é ruim não podendo acompanhar aí. Bom, aí eu falei do traço minêmico, que precisa ser repetido para que o desejo se realize. E logo após isso, a atenção retoma, uma vez que a necessidade persiste, conduzindo o bebê à repetição do choro e do esperneio. A necessidade se impõe e o ênfase invoca a presença do adulto cuidador, capaz de sanar novamente a necessidade. Aí está ok. Para mim, é o próximo slide. Aí entramos em Lacan, desejo do homem, o desejo segundo Lacan, com essa frase recortada do seminário 11, mas ela se repete em diversos seminários, no 6, até anotei alguns aqui que eu já encontrei. E a gente, no 6, com certeza, né? Que é o desejo e sua interpretação. Aí ele diz nesse seminário 6, o que o sujeito quer é reencontrar-se com o desejo do outro. Desejo esse que o determinou e que está presente somente no que o sujeito supõe que lhe é demandado. Quer dizer, aqui o Lacan está falando, no seminário 6, ele está começando a construir o desejo, que ele fala também no 5. O desejo ainda que nasce da demanda, da maneira como nós todos, na nossa Constituição, antes da estruturação, nós tomamos a demanda pelo desejo. Aquilo que o outro demanda da gente e que o bebê demanda do outro é que a gente toma como a especulação do que seria o desejo do outro. Tá? Pode passar para o próximo. O Lacan avança em relação a Freud, trazendo a questão da linguagem, né? O desejo como articulado à linguagem. Porque, para além da teoria freudiana, do desejo como traço minêmico, Lacan articula o desejo também à linguagem, né? Ele apoia-se na linguística de Ferdinand Saussure, que é fundamental em toda a reconstrução do inconsciente que Lacan fez, do recalque e do desejo. Então, esse adulto cuidador, ele fala, sendo, portanto, o adulto entra como um mediador da entrada da criança no simbólico. Ele introduz o ênfase no campo da linguagem. Quando nós adentramos o campo da linguagem, o que ocorre é que nós perdemos algo. Os animais, por exemplo, que não falam, a constituição deles se dá de uma maneira muito mais simples. A nossa, no momento em que entra a linguagem é não toda, não é possível de colocar tudo em palavras. Muitas vezes a gente até diz isso e escuta muito. Eu não consigo falar sobre isso, eu não sei o que eu posso dizer sobre isso, eu não tenho palavras. Exatamente porque a palavra ela abre um campo para nós humanos, que não abre para os animais, mas, ao mesmo tempo, ela nos coloca numa posição de algo que não é possível todo, não é possível dizer tudo. Então, esse adulto cuidador, sendo um falante, é o mediador da entrada do ínfase no campo da linguagem, a inscrição simbólica feita por esse adulto marca algo novo. Quem fala muito bem sobre isso é a Márcia, que vai dar o próximo... É a próxima apresentação, o seminário da Márcia. O que que entra? O timbre da voz materna. E a criança, então, se aliena nesse registro significante materno, advindo das primeiras experiências pela via dos elementos linguísticos, né?
advém daí o infas para se tornar sujeito a partir das primeiras experiências pela via dos elementos linguísticos. É quando a criança começa a sua caminhada rumo a se tornar um sujeito que só será concretizada na finalização do Édipo. Olha, se alguém está em dúvida, quer falar alguma coisa, levanta a mão. Eu acho que agora abriu aqui, sabe? Mas não vou agora entrar de novo no computador, não. Então, aí eu lembro novamente aquilo que eu disse no início. O desejo não pode ser dito diretamente. Ele é dito entre as palavras. Então, o desejo ele não está expresso naquilo que é dito. O desejo é algo que a criança, de algum modo, vai ler naquela mãe desde que ela seja uma mãe desejante. Isto é, uma mãe que não se dedica só à criança. Uma mãe que olha para o pai, uma mãe que trabalha, portanto, sai e deixa temporariamente a criança aos cuidados de outra pessoa. E aí essa criança interroga o que seria esse desejo da mãe. Pode passar agora, Alexandre. Se é que eu já não passei outro aí. No outro slide já deveria estar isso aqui, que eu vou falar agora. Então, o Lacan ressalta a função do adulto como indispensável à entrada do infans no campo intersubjetivo da linguagem. A entrada no campo da linguagem, que é não toda, como eu disse, traz essa marca da incompletude, da falta, da alienação e da inscrição desejante. Agora, para mim, aqui é o slide 8. A mãe cuidadora, né, o adulto cuidador, que não precisa ser a mãe, já não é esse aí, não. Alexandre, esse já foi. Eu mudo, então? Isso. Pode. Esse já foi também. Ah, acho que é esse. Tá, isso. A mãe, né, ou o cuidador, cuidadora, atua como intérprete da demanda do bebê. Ela diz, né, ele está com fome. A mãe sabe o que o bebê precisa. Esse grito é quando ele quer a minha presença. Quando ele chora desse modo tal, é porque a fralda está suja e assim por diante. A mãe vai dando novos significados ou significados dela por meio do significante, que significado e significante são distintos, para o que aquele bebê precisa. Então, para além da satisfação da necessidade fisiológica que se precipita no corpo, há um acréscimo de satisfação pulsional que a criança não demandou e que Lacan chama essa satisfação de gozo, é o gozo primordial. Tá? Eu não vou entrar agora, hoje, aqui, nessa questão do gozo e do sintoma. Vou entrar muito en passant para que a gente possa se dirigir ao desejo. Mas, assim, para quem está começando agora ou que não entende muito bem o que seria o gozo, ele como que marca uma pseudo-satisfação de algo, mas não há satisfação porque nós somos seres pulsionais. Então, essa satisfação não existe. No momento que você satisfaz aquilo, é preciso outra coisa. Então, esse gozo, na verdade, a partir do nosso sintoma, depois do final da nossa estruturação, esse gozo ele é um gozo sofrido e que nós, todos neuróticos, nos agarramos nele como algo que é nosso, que a gente considera isso é meu, eu sou isso, mas diz respeito ao gozo e ao sintoma. Depois, no final, vocês podem perguntar se quiserem entender um pouquinho melhor isso. Pode mudar, Alexandre. Então, são as interpretações e atribuições do sentido da mãe
feitas pela mãe, as manifestações de apaziguamento corporal, que o infans vai gradativamente deixando o âmbito da necessidade para entrar definitivamente no campo da linguagem, que é o mundo simbólico. O ato de espernear e chorar, quando a atenção se restabelece, que antes não tinham um alvo, passam a ser dirigidos ao outro. Isto é, a criança aprende a balbuciar mamá, né? E outras manifestações que ele tem, chama a mamãe, pede o mamá, às vezes muito parecidas na homofonia essas palavras que ele balbucia, mas ele já está entrando no campo da linguagem. Então, a criança demanda do outro, pode passar, Alexandre, que eu acho que aí já é outro. A criança demanda ao outro não só a satisfação da necessidade, ela demanda também esse algo mais, que é perceber a satisfação da mãe ao vê-la satisfeita. Então, a criança não quer só satisfazer aquilo que ela está sentindo. Ela quer ver que a mãe se satisfaz com aquilo. Aí é aquela fala da mãe. Ah, meu amor, que lindo! Faz brincadeirinhas, não está chorando. Viu? Era fominha. Isto é. A criança se compraz em ver a mãe feliz porque ela agora está satisfeita. Então, essa experiência compensatória desse algo a mais não irá se repetir após a criança aprender a se manifestar por meio do simbólico, encaminhando seus apelos à mãe por meio dos elementos da linguagem. Então, essa experiência satisfatória de ver a mãe feliz, ela já não comparece mais para aquela criança da mesma maneira que comparecia quando ela estava apenas tateando, entrando na linguagem. Pode mudar. Então, desse modo, né, Lacan utilizou-se do discurso filosófico, acho que é isso, né, para conceituar a visão freudiana que julgou insuficiente. Então, Lacan estabeleceu um elo entre o desejo baseado no reconhecimento, né, desejo como desejo do outro, e o desejo inconsciente, que é a realização de desejo no sentido freudiano. Quer dizer, o que Lacan traz é essa questão desse reconhecimento de que há uma satisfação na mãe. E Freud só tomou como uma realização do desejo no nível inconsciente. Isso eu trouxe do dicionário de psicanálise da Elizabeth Rudinesco, ou Rudinesco, não sei dizer o certo. E a partir dessa intervenção lacaniana, foi possível diferenciar o desejo da necessidade e da demanda. Agora a gente já vai terminar aqui, daqui a pouquinho. Eu acho que eu vou ter que cancelar o desejo do sonho da Ana Freud. Vamos ver. Pode passar outro slide, por favor, Alexandre. Então, resumidamente, a demanda, né, para poder fazer essa diferença, que foi o que Lacan conseguiu estabelecer, a demanda introduzida por Lacan, ele começou a trabalhar isso por volta de 1953 a 1957. Incide sobre um objeto inessencial, uma vez que toda demanda é demanda de amor. Então, essa demanda, ela não se dirige a um objeto específico, e sim a uma demanda de amor daquele ser pré-sujeito que caminha para se tornar um sujeito, que demanda amor a esse cuidador ou mãe que toma conta dele. A necessidade seria da natureza biológica e satisfaz-se com um objeto real, por exemplo, o alimento que satisfaz a fome. E o desejo, Lacan aqui traz, que ele nasce entre a demanda e a necessidade. Ele incide sobre, na verdade, uma fantasia, que é esse algo evanescente que eu falei lá no começo. Isto é, sobre um outro imaginário, né, que é criado pela criança, que não é a mãe em si que está ali, mas é
o início, o princípio da elaboração imaginária e é o desejo do outro. O que a criança quer é satisfazer esse desejo do outro e toma esse desejo como seu desejo. Então, em Lacan, o desejo está articulado à incompletude e à falta, que isso é uma coisa que nós já falamos. O desejo do sonho da Anna Freud, porque nós já estamos com 35 minutos, acredito que todo mundo queira fazer perguntas, eu vou deixar e só vou dizer o que, que a gente vai falar no próximo, o que, que eu pretendo trabalhar no próximo encontro. Ponto A, o desejo como metonímia, o desejo como indecifrável e o desejo e a função paterna. E vou passar também para vocês a bibliografia, que eu não sei se está nesses slides. Deixa eu retomar aqui a imagem, que agora o Alexandre vai tirar os slides. Isso vai ser transmitido para vocês, os slides e com a bibliografia, caso vocês queiram. A bibliografia está aí. Hora do print. Hora do print. Mas quem quiser os slides para poder dar uma lida melhor e tal, a gente manda. Né? Meu computador parece que agora voltou do desmaio dele. Tá ok o print, gente? Se quiserem, a gente pode começar as perguntas. Tá. Tudo bem, Patrícia. A gente manda os slides. Eu não estou com as imagens de todo mundo. Ah, é só eu passar aqui. Perguntas. Alexandre, você pode depois me mandar quem pediu os slides? Ok, mando. Eu sim. Foi possível entender alguma coisa? Que, assim, tudo em psicanálise é muito mais da apreensão, apreender algo, do que aprender ou entender. Né? Então, assim, eu não sei se ficou claro isso que eu falei sobre o desejo ser algo que está entre a necessidade... Como é que é aqui? Deixa eu ver de novo. E a demanda, a necessidade e a demanda. O desejo, ele é algo que ele não é, o desejo não é nem objeto, ele não é coisa, o desejo não é coisa. Por exemplo, o que eu mais desejo na vida é viajar. Não, isso você quer, isso não é desejo. O desejo, ele não é possível dar nome, dizer é isto o que eu desejo. O desejo é algo que empurra. Né? Eu dei até esse exemplo aí de como esse grupo de trabalho se apresentou para mim, como da ordem do meu desejo, eu não articulei nada sobre isso. Simplesmente eu dei um passo para fazer uma coisa e surgiu outra. Outra Helena, coisa. Oi. Eu fiquei pensando na diferença entre o querer, como você falou agora, e o desejar, né? Se o querer, de alguma maneira, é o que habita ali a nossa consciência, né? Eu sei o que eu quero viajar, quero isso, né? Ah, quero comer alguma coisa bacana agora. Mas o desejo é justamente o que está sempre entre. E aí você falou da necessidade e da demanda, foi isso? Mas eu pensei nisso, assim, o desejo é o que está entre. E, de alguma maneira, é inconsciente. A gente é movido, né, por ele. E aí é tão interessante, porque pela primeira vez eu pensei que são coisas que não têm absolutamente nada a ver.
o querer com o desejo, né? A princípio parece até que tem, mas o desejo é alguma coisa, como você colocou, que impulsiona, né? O sujeito, ele é movido, né? E o querer, não. O querer, o sujeito busca aquilo ali. Então, são Exato. movimentos completamente diferentes. Tem alguma, o desejo é de alguma coisa que parece que está fora, né? Exato. Natália, você lembra quando o Nazar, nós fazíamos lá nos primórdios, um seminário com o Nazar, às 13 horas, e o Lembro, Nazar inesquecível. ficava nos perguntando. Pois é, ele ficava nos perguntando: querer e desejar é a mesma coisa? E assim, a gente, na época, boiava completamente, né? A gente estava bem no começo mesmo. Então, o querer é isso, a gente quer coisas. Por exemplo, eu quero estudar psicanálise na França, então eu vou me organizar financeiramente, vou estudar francês. Isso está na ordem do querer, né? Mas por isso que Freud também chama o desejo como movimento, é algo que faz você se deslocar, Isso. né? E assim, eu fiquei um tempo achando que o desejo era objeto. Mas se ele fosse objeto, nós repetiríamos. Desejo, é desejo de desejo, de desejo, de desejo, de desejo. Eu não posso dizer que direção eu vou tomar no que diz respeito ao desejo. Né? Uma outra coisa assim que eu acho interessante, que é uma história minha, não sei se alguém mais quer fazer pergunta, vamos ouvir as perguntas. Porque eu falo pra caramba, tá? A Márcia quer perguntar ou fazer algum comentário. Quer, Márcia? Não é um Liliana. comentário. É, porque o tempo inteiro que eu estou te escutando, eu estou escutando o objeto lá, né? Porque essa invenção do Lacan vai aparecer, né? Quando ele reler, né? Freud, e vai pontuar isso, né? Esse vazio. Então, quando você fez a chamada, que eu achei bem legal, né? Quando você fala querer é desejar. Não, né? Desejo nada tem a ver com vontade, né? Desejo é movimento e é perder, né? É abrir mão de alguma coisa, né? Sim. Então, vai se articular a uma outra vertente aí, que é o pulsional, né? Que os animais não têm. Os animais têm a satisfação lá da Sim. necessidade e acabou, né? Funcional. E o funcional vai estar em jogo aí direto. Exatamente. Porque ele é o movimento que a gente pode chamar funcional de vida, né? Diferentemente da pulsão de morte. Ele faz esse movimento e nos leva para fazer coisas, para fazer coisas, para realizar coisas. Enfim, há um movimento realmente nisso, né? E a gente, quando está na ordem do desejo, a gente depois, só depois, a gente pode dizer de alguma maneira: ah, isso aí aponta para uma questão desejante. Eu não quis entrar direto em objeto A, né? Na próxima. Eu escutei No o tempo próximo. inteiro aqui. Pois é, o que é, né? Mas eu não quis entrar direto em objeto A. Porque justamente eu queria fazer um pouquinho uma introdução que desse não sei se foi satisfatório, né? Só vocês é que podem dizer, explanassem um pouco isso, né? Colocassem isso um pouco mais, talvez, palpável, né? Que Helena, você. tomara que não tenha sido satisfatório. Pois é, totalmente insatisfatório. Né? E assim, me fez lembrar uma coisa também. No seminário 10, se eu não me engano, o Lacan, ele coloca que o objeto é o que está atrás. E eu acho que isso é para marcar de que, de fato, você não tem como chegar e aprender, né? Agora, você tem acesso pelo desejo a partir da falta, como a Márcia colocou, né? Quanto Então. mais você pode, de algum modo, se confrontar com a falta, mais você vai ser possível você não ir para o sintoma e fazer desejo. Você vai deslizar e deslizando, né? De algum jeito, É. vai se movimentando. E aí,
Eu fiquei pensando na coisa de novo, né? Voltando à coisa do querer e do desejo, a gente pode pensar também que o desejo ele está nas escolhas, né? Que quando eu escolho essa caneta aqui e não escolho. Ai, caramba, peraí. Escolho essa caneta aqui, mas não escolho esse bonequinho aqui, que é lindinho, mas escolher a caneta, eu perco isso. Isso. E aí isso gira faz um movimento também, né? Eu escolho uma coisa, mas eu perco outra. Então, de certa forma, o desejo ele está nas escolhas também que a gente faz na vida. Sei lá, pensei nisso agora. É, mas é isso mesmo, né? Você escolhe uma coisa e você perde outra. E é isso. E para poder ser desejante, é assim, quando a gente consegue, de alguma maneira, ficar ali frente a frente com a falta e poder fazer algo diferente de repetir o sintoma. O que a Teresa Meloni falou aqui? Quase que eu chamo ela de Teresa Nazar. Nazar não vem hoje. Tem duas perguntas, a Andressa e a Teresa Meloni. Tá. Então, em que momento o desejo, a necessidade e a demanda podem se alinhar? É possível? Eu acredito que não, né? Eu acredito que não, mas também a gente pode pedir aí alguém que possa falar melhor sobre isso, mas eu acredito que não, porque se você está na demanda, você jamais vai estar no desejo. E a necessidade, ela tem algo da realidade, né? Aquilo que pode ser realizado de alguma maneira que atenda a uma necessidade. Então, o desejo vai estar em todas essas situações fora digamos, de estar ao mesmo tempo, né, alinhadas de alguma maneira. O desejo não tem a ver com retorno ao inanimado? Ah, Tereza, fala você sobre isso. Cadê você? Está podendo falar já, Tereza? Eu estava sem voz. Cadê você? Abrir meu microfone. Não estava com vontade de falar, não, mas eu fiquei te ouvindo quando você disse que desejo tem a ver com pulsão de vida, e me lembrei de uma coisa. O Freud diz que toda pulsão é pulsão de morte, em primeiro lugar. Segundo lugar, eu sempre, quando falo de desejo, eu falo que o desejo é uma transgressão, é uma pulada de cerca. Ele é sempre transgressor mesmo, nesse sentido de desvio. E aí eu fiquei pensando se ele não tem a ver exatamente com a pulsão de morte, né, no sentido de um desvio, né, de um pequeno adiamento, tipo, ainda não, uma maneira de adiar a morte. Portanto, eu penso que o desejo tem a ver com a pulsão de morte, até porque a pulsão de vida é a pulsão de morte, a vida é a morte. Eu estou falando isso num momento bem difícil. Mas deixo aqui essa proposta de que o desejo é só um Assim. escamoteio. É como se dissesse, não, ainda não, daqui a pouco. Sabe? Isso. Sim, daqui a pouco. Mas, na verdade, o rumo dele, assim, a direção é a morte. Né? É o retorno inanimado. Não tem outro caminho, inclusive. Né? Só É, que. eu até recentemente li alguma coisa sobre isso. Não sei se foi nessa leitura que eu estou fazendo agora para esse grupo de trabalho, mas alguma coisa sobre isso, que é como se o desejo e esse movimento adiassem a morte, né? A gente tamponasse de algum modo a morte. Não é tamponar exatamente. A gente movimenta para estar tá vivo. Não sei se eu consigo É também dizer. como uma questão do sonho, né, que o Agostinho trabalha. Você sonha para continuar dormindo. Isso. Quer dizer, você deseja para continuar morrendo. Não é para adiar, não é para continuar morrendo.
para ter um jeito especial de morrer. Né? Pois é, mas aí esse movimento ele nos leva a não ficarmos parados ali na pulsão de morte, né? Mas a pulsão de morte é a única coisa que não para. Pois é, mas a pulsão, ela é a verdadeira pulsão. Tomada dela. Não, a pulsão não para nunca. Nós somos tomados pela pulsão de morte desde antes da linguagem. Sim, mas a pulsão de morte não para. A pulsão de morte não tem descanso, não tem tempo. Pó viremos, ao pó retornaremos. Somos pó. É. A pulsão de morte ela não para. O que eu quero dizer... Helena, é próprio da pulsão de morte não chegar ao alvo, né? Isso. Isso. Próprio da pulsão de morte. O circuito pulsional posta. É, de alguma maneira, a marca desse desvio que a Tereza está apontando, que é o desejo. Morrer aos pouquinhos. Não chega à morte, porque ela, como você disse, ela segue em movimento. Ela não para, ela segue em movimento. Só para em movimento quando não houver mais sujeito, né? nem energia, nem corpo, nem nada. Mas é isso aí, ela não vai direto, a pulsão de morte ela não vai direto, ela faz desvio. Como se você fosse daqui a Brasília de carro, aí você para abastecer, depois para fazer um lanche, mas você está indo para Brasília. Né? Isso, sim. Sabe o que eu pensei? Eu falei aqui da caneta e do garfinho. É como se a minha intenção fosse querer o garfinho. Ah, eu quero o garfinho. Mas em alguma coisa que acontece que talvez a escolha seja de um desvio. E aí você perde o querer, mas se movimenta, né? É. Bom, é isso aí. É isso aí. É escolha, né? Mas ao mesmo tempo tem uma surpresa ali. Você quer uma coisa, mas faz um desvio por outra. Mas era porque foi uma perda, né? Você caprichou para dar essa aula sobre desejo. Hoje mesmo eu falava com um cartel iniciante que estava constituindo e eu falei, eu queria propor esse tema de desejo. E as pessoas disseram, eu não sei ainda, é difícil. Eu falei, eu também não sei ainda não. E disse, não percam a Helena. Mas a gente nunca sabe direito que diabo é esse tal de desejo. A minha mãe dizia uma coisa muito simples, desejo é uma coisa que dá e passa. E é verdade. Vontade, você insiste, mas desejo, dá e passa. Passou. Não pegou o bonde. Obrigada, gente. Eu vou desligar aqui. Obrigada a você, Tereza. Bom, se alguém mais quer falar, não sei se tem pergunta ali no chat. Vocês estão me ouvindo? Que agora eu voltei para o computador. Deixa eu ver aqui o chat. Acho que não tem mais pergunta, não. Helena? Oi. Eu queria, primeiro te ouvindo assim falar do desejo, né, como movimento, eu fiquei pensando inclusive na palavra que é desejar, né, que é verbo é ato, né, fiquei pensando nisso, mas sim. Também fiquei pensando, queria te ouvir um pouquinho mais quando você fala assim, que o desejo do homem, né, essa fala do Lacan, o desejo do homem é o desejo do outro, mas que também desejo é falta de objeto, né? E aí, queria ouvir um pouco mais, assim, é o desejo do outro, mas é falta, né? Parece que a gente está falando de coisas um pouco diferentes quando fala dessas duas coisas. O desejo do homem é o desejo do outro, porque isso a gente vai mais adiante entrar no grafo do desejo, que eu não sei se eu vou conseguir fazer uma transmissão minimamente adequada, mas assim, o grafo do desejo é uma coisa que eu tenho folhas e folhas escrita por todos os lados, porque eu acho sempre que desenhar é bom, né? Desenhar. Não entendeu, vai desenhar. Mas não é simples, né? A apresentação do grafo do desejo. Mas o que que acontece? O bebezinho ali, ele está tentando entender o que que a mãe dele quer, o que que aquele cuidador quer dele, para tentar se adequar. É como se dissesse assim, ela quer que eu fique satisfeito porque eu mamei.
ela quer que eu sorria para ela, né? É, eu me lembro de uma cena de uma sobrinha neta bem pequenininha, ela estava mexendo numa aparelhagem de som, sei lá, bem pequenininha, esticando a perninha, e aí eu falei, Laura, não. Aí ela virou para mim e piscou os olhos, porque eu vivia dizendo, namora a Dinda, namora a Dinda. E ela fazia assim, ela virou e piscou os olhos e voltou a mexer, porque é isso que ela quer de mim, né? É isso que ela está demandando. Então, eu vou fazer isso que ela vai ficar de boa. Claro que o pensamento da criança não é elaborado dessa maneira, uma leitura nossa. Então, a criança, ao crescermos, nós vamos entender isso, fica registrado, como aquilo que é a demanda do outro, eu estou demandando dela. Pisca os olhinhos, namora a Dinda. Ela vai tomar isso como desejo do outro. E esse desejo é o que ela vai viver para satisfazer em todos os outros da vida dela. Isso que ela está tomando por desejo, mas é a demanda. Então, quais são as nossas relações neuróticas? A gente vai, por exemplo, ama uma pessoa, tem lá um relacionamento. Nossa, eu faço tudo para ele. E ele nunca está satisfeito. Não vai estar, porque você está tentando atender a demanda do grande outro. E você, pelo seu turno, você toma esse desejo do outro como seu desejo. Então, você vai estar candidato a ficar insatisfeito. Não que não possa haver alguma coincidência entre algo dessa imaginarização que você fez como sendo o desejo do outro e isso, de alguma maneira, te levar a processos desejantes, né? Eu, pelo menos, entendo assim, que é possível. Outra coisa, esse lugar do objeto A, que a Márcia até trouxe, que é o vazio que você fala. Então, nós entramos na linguagem A, essa falta. É impossível tudo. A castração vem e barra e mostra mesmo. A Natália fez ali. Ou eu escolho esta ou esta, não posso ter as duas. Ou eu vou de férias para Paris, que não estou com dinheiro para ir, ou eu vou de férias para Búzios, que eu posso ir. Ah, mas eu queria ir para Paris. Não, aí está na ordem do querer. Mas se, a castração é, eu queria ir para Paris, mas eu não posso. Então, eu vou para Búzios, que é o que dá para fazer. Então, assim, aí nesse meio, eu estou confrontada com a falta. Eu não tenho todas as possibilidades. Nem tudo está disponível. Isso é o que nos barra, nos corta. E que a criança fica ali procurando, nessa representação que é o falo, algo que vem aí, preencha. Ela não encontra, ela vai para a vida castrada, barrada. Você acha que melhorou um pouco? Eu posso falar um pouquinho em cima da pergunta, claro, da colega? Porque desejo é desejo de desejo insatisfeito. Tanto que o Lacan aponta isso na histeria. Estrutura, né? Da histeria, pois é. Mas a estrutura de todo falante, ela é a estrutura da histeria, né? Então, o desejo é sempre desejo de desejo insatisfeito. Nesse exemplo aí, o desejo não é nem Paris, nem Búzios. Não, eu estou falando da falta. O desejo é, se for para Paris, ficar reclamando que não foi para Búzios, se for para Búzios, reclamar que não foi para Paris. Porque o desejo é desejo de desejar. Então, nesse sentido, não sei o nome da colega que falou aí, desculpe. Daniele, nesse sentido, se deseja desejo de desejar, o desejo não pode ser satisfeito. Nem Búzios, nem Paris, nem o lugar que parta. Porque há que ficar alguma coisa faltando, como a Helena contou, entendeu? Por isso, desejo é desejo de desejo insatisfeito. A histérica... Deseja desejo de desejo de desejo. Não há, sim, um ponto. Ah, esse era o meu desejo, né? Eu queria estudar psicologia e houve alguma coisa que eu não pude, eu fui para a psicanálise, esse é o meu desejo. Não, esse não é o meu desejo. Desejo não pode ter nome. Se você disser não desejo, tem. É verbo intransitivo. Desejo, a Daniela falou, um verbo, né? Desejar. Intransitivo. Se eu digo desejo de
já não é mais desejo. Desejo é intransitivo, é desejo, ponto. Desejo de já vira vontade, querer, etc. Obrigada, Eliana. Não, obrigada a vocês. Se alguém quiser mandar alguma pergunta, pode mandar. É, tem algumas pessoas aqui que eu conheço que estão no Instagram, que não são da escola, né, Ana Paula, minha conterrânea? Você que é de Porto Alegre, não é? Sim, voltei para Porto Alegre, Helena. Morava em Santa Cruz do Sul, estou há 20 dias. Ah, é, foi isso. É, então, obrigada por ter vindo, obrigada a todos por terem vindo. Eu vou estar em Porto Alegre no final do mês, vou te avisar, ver se a gente toma um café. Então, gente, muito obrigada a todo mundo que está aqui. É o nosso próximo encontro, segunda, quarta-feira de abril, tá bom? Às 17 horas. E se quiserem ficar me mandando perguntas ou coisas que não ficaram bem esclarecidas, podem mandar. Tem alguém, eu vou elaborar a pergunta. Vai, você está pensando aí, né, Cristina? É. Ai, meu Deus. Então tá. Obrigada, gente. Obrigada, Helena. 6h15, a Márcia. Quem não quiser sair, espera aí que é só um intervalo. Beijos. Beijo. Ah, é, o link é o mesmo, né? É o mesmo, é o mesmo. Eu não vou sair, só vou botar aqui. Tá. Vou deixar também.